go beep beep beep. Let's check. Tantas alegrias e glórias deu ao nosso país. Pele. Muito importante mostrar como o povo brasileiro é adepto ao esporte e à paz e também as belezas do Brasil para o mundo. Então isso credencia o Brasil um dia a sediar os Jogos Olímpicos. Infelizmente, não deu para mim participar de nenhuma Olimpíada. E uma das minhas frustrações era essa, não ter trazido uma medalha de ouro para o Brasil. E acredito que agora Deus me deu a oportunidade de participar de um evento como esse, é a mesma coisa que estivesse trazendo uma medalha de ouro para o Brasil.